Quer abrir um negócio, mas não tem muito dinheiro para investir? Quer saber se a sua ideia de negócio está em alta? Ou então nem tem ideia do que quer abrir ainda? Então vem comigo, que em poucos minutos eu vou te mostrar ideia dos nichos de negócio que estão bombando. Meu nome é Joyce Vilar, sou consultora do Sebrae. Aqui no canal você encontra conteúdo sobre empreendedorismo. Toda terça às 11 horas temos vídeos novos. Então, já se inscreva no canal e aperte o sininho para não perder nenhuma novidade. Se você é antenado aqui no canal, já viu a gente falar sobre os nichos de mercado. Chamamos de nicho um segmento do mercado que atende a um determinado público, focado em necessidades, problemas e gostos específicos. A seguir, eu vou sugerir ideias de negócio pensando em nichos de mercado que estão em alta e que surfam nas macrotendências da sustentabilidade, bem-estar e diversidade. Afinal, na era da transformação digital, da conectividade e da pandemia, as exigências do consumidor consciente estão ganhando cada vez mais espaço. A primeira ideia segue a tendência da economia regenerativa. Essa tendência, alinhada ao perfil do consumidor consciente, busca impacto positivo dos negócios para as pessoas e para o planeta. Uma ideia de negócio com essa premissa sustentável é o reaproveitamento de materiais descartados para criar móveis descolados. Se você ou alguém na sua família tem habilidades manuais, podem criar móveis artesanais com materiais descartados por empresas. Um exemplo desses materiais são os pallets, tão usados por empresas do atacado. Feito isso, é só iniciar uma loja online em uma plataforma gratuita, como o OLX, ou mesmo começar a vender e divulgar pelas redes sociais. A segunda ideia é um infoproduto. No período onde o trabalho remoto e o isolamento social passaram a fazer parte do dia a dia de grande parte da população brasileira, a necessidade de combater a ansiedade e a carência gerados pela incerteza e falta de contato social também cresce. A busca pelo bem-estar, saúde física e emocional indica uma tendência que pode ser associada ao nosso novo jeito de interagir com as videoconferências. Para quem não conhece, os infoprodutos são produtos que existem apenas no mundo digital. Estou falando de aulas online, e-books, aplicativos e outros. Uma ideia de infoproduto que alia essas duas tendências são as aulas online de yoga, aulas de dança como hip-hop ou outras formas de mexer com a saúde do corpo e da mente e, de quebra, promover interação entre um grupo de pessoas. Você pode utilizar diversas plataformas gratuitas para vender um curso como este. O próprio Zoom, o Google Meet e Teams, tão populares hoje, são adequados para esse tipo de atividade. Existe outro tipo de plataforma que capitaliza infoprodutos de uma forma diferente. É o caso do Hotmart, que hospeda seus infoprodutos, mas cobra uma pequena taxa sobre o valor de cada venda que você realizar. A terceira ideia de hoje está no campo da economia colaborativa, uma tendência que permite que os recursos financeiros girem de forma mais consciente. Estou falando de um modelo de negócio onde o uso de bens ou de serviços é feito de maneira compartilhada. Se você pensa que nunca ouviu falar, está enganado. Até mesmo o Netflix e o Spotify podem ser caracterizados como exemplos de economia colaborativa. Essas plataformas oferecem serviços de streaming por uma taxa mensal baixa para acesso ilimitado a filmes, séries e músicas, evitando assim as vendas individuais de produtos físicos como CDs e DVDs. Uma ideia de negócio colaborativo muito voltada para a tendência do consumo verde é criar uma horta compartilhada no seu bairro. Com a ajuda da comunidade, todos podem ter acesso a alimentos frescos e de qualidade. E você ainda pode desenvolver um sistema de comercialização, entregas ou até mesmo assinatura periódica de cesta de hortifruti. Falei há pouco da ideia de comercializar cestas de frutas e legumes por meio de uma assinatura periódica. Nossa quarta ideia segue essa linha. Quero compartilhar mais sobre esse assunto porque os clubes de assinatura estão cada vez mais presentes na vida do consumidor. Na era da pandemia, receber produtos em casa transcende a comodidade e passa a ser necessidade. Com tudo isso em mente, você pode bolar um sistema de assinatura de produtos de uso recorrente
e produção próxima ao seu bairro, como ovos, queijos, carne, peixes e frutos do mar. Essa ideia também vem alinhada a um movimento de redescoberta local, onde as pessoas passam a valorizar os produtos dos seus próprios territórios e entender que fortalecer os pequenos negócios locais traz benefícios para a própria saúde e para a economia do país. A quinta ideia de hoje está no setor da construção. Se na pandemia o setor de serviços, em geral, foi um dos mais afetados, essa afirmação certamente não se aplica ao segmento de construção. Tem muita gente fazendo reformas em casa e não é à toa. Afinal, muitos escritórios tiveram que ser integrados ao ambiente doméstico e a gente tem passado muito mais tempo dentro de casa. Dessa forma, o setor de construção ganha destaque. Quem tem habilidades para serviços relacionados a reformas pode aproveitar as redes sociais para iniciar um negócio de prestação de serviços. Uma ideia interessante é explorar a tendência de ressignificação do papel da mulher e apostar na ideia das maridas de aluguel. Mulheres que possuem as habilidades que citei podem ganhar espaço no mercado de trabalho, principalmente no atendimento de outras mulheres, que se sentem mais seguras atendidas dessa forma. Aproveite a força da tendência da diversidade para criar conteúdo relevante sobre o assunto e alavancar as redes sociais da sua marca. Quero saber de você. Me diga aqui nos comentários quais nichos você mais consome pela internet atualmente. A seguir, confira mais 5 ideias de nichos lucrativos para abrir em casa com pouco dinheiro. Abraço e até a próxima!